participação. Gostaríamos de agradecer imensamente sua participação. E como foi você participar dos Portões Abertos? Com certeza, muito caloroso. É muito legal voltar. Muito legal poder tocar aqui. Pessoal, não vai embora. Agora, logo na sequência aqui, nós vamos ter o Luciano Santana com voz do Mohan. É muito mais show que vocês, hein? Yeah.